Bem-vindo ao canal Padawan Play, quem fala com vocês é o Padawan. Galera, vou tirar um pouco aqui o ganho para poder postar mais aqui minha voz aí, show de bola. É o seguinte, vamos lá, desafio aqui um pouco tardio, mas vamos lá. É o seguinte, temos aqui três desafios que eu vou mostrar para vocês. Então, o primeiro de todos vai ser esse aqui, ó, toque a partitura em um piano gigante. Bom, nós já mostrei para vocês no outro vídeo aí onde está o piano gigante. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou na equipe tumulto mesmo, vamos torcer pra gente cair do lado certo do piano. Enquanto eu tô carregando aqui o jogo, tô caindo lá, não esquece de deixar o seu like, se inscreva no canal e me siga nas redes sociais. Combinado isso daí? Então tá bom, assim que o ônibus decolar eu volto. Muito bem galera, muito bem, já estou caindo aqui perto do piano, o piano fica aqui no J5, bem pertinho. Bem tranquilo, você já sabe, mostrei no outro vídeo onde ficava o outro piano. E agora é só chegar aqui, ó, ver a partitura aqui, ó. C é G. C é G é C. Show! Toquei a partitura, beleza. Completei já a missão, completei já o objetivo, a gente sai fora. Bom, galera, é isso aí. J5. Tranquilão, você vai lá, toca a partitura, essa partitura aqui é bem facinho, e é isso. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreva aqui no canal, não esquece de deixar algum comentário, que eu sempre respondo aqui a galera, e me siga nas redes sociais, no Twitter e no Facebook. Valeu galera, agradeço a sua audiência, um abraço e aquela dançadinha no final. Um abraço, fui!